Olá, mais uma edição do Jogo de Ideias, direto da Sala Itaú Cultural, em São Paulo. Hoje, o Jogo de Ideias tem um tema, que é um tema de uma série que nós estamos produzindo, que é sobre o repórter brasileiro. Essa série foi idealizada e tem a curadoria da nossa entrevistadora convidada, a Eliane Brum. Olá, Eliane, tudo bem? Tudo Que é bom, Caio? jornalista, documentarista, premiadíssima, e também ficcionista. Ao lado dela, nossa primeira convidada, a Natália. Tudo bom, Natália, que é da Agência Pública, tem 10 anos já de atividade como repórter. Tem uma história muito interessante que vocês vão acompanhar. Ao lado da Natália, uma das figuras mais importantes da história do jornalismo, da reportagem no Brasil, José Hamilton Ribeiro, com passagens principalmente na revista Realidade. Ele vai contar essa história para a gente e que todos conhecem, do Globo Rural. Obrigado, Zé Hamilton, por você estar aqui. Eu posso fazer uma pergunta para você, Zé Hamilton? Como é que é essa carreira, essa trajetória que é muito única também? Quer dizer, uma pessoa que é super conhecida pelo seu trabalho, mas que nunca abre mão da reportagem. Porque o que no Brasil o que acontece é que a pessoa vai ficando mais experiente, ela vira editora, ela vira diretora de redação, ela larga, né? Ela se afasta Correspondente, disso, né? Que é ótimo. correspondente. Por que que você nunca largou a reportagem? E olhando hoje para essa escolha, foi bom? Quais são os traços psicológicos do repórter, né? Sim, que traço psicológico uma pessoa precisa ter para ganhar a vida como peão do jornalismo? O repórter é peão, né? E talvez um dos traços psicológicos seja uma certa generosidade. Assim, certos setores, quando tem uma informação, por exemplo, o mercado financeiro, a pessoa tem uma informação, uma inside information, o mais que ele quer é valorizar aquela informação e não dá para ninguém, segura para ele, aquilo é dinheiro, aquilo é fidúcia. O jornalista é o contrário, à medida que ele pega uma informação, quanto melhor essa informação for, mais depressa ele quer espalhar para os outros. Então eu acho que essa vontade de ir no lugar, ver o que está acontecendo, observar, conversar e depois contar, a vontade é o motor que move o repórter. E eu sou movido por esse motor até hoje. Tem até uma fórmula, né, Zé, que é meio algébrica. Como é que é essa? Me conta essa fórmula, conta pra gente. Essa tua fórmula é boa. Meio assim, na brincadeira, eu fiz uma espécie de uma fórmula algébrica que eu faço assim, um desafio para os estudantes. Olha, aplica essa fórmula que você faz uma boa reportagem. A fórmula é GR é igual, abre colchete, parênteses, BC mais BF, fecha parênteses, fecha colchete, abre parênteses, T vezes T' AN. Aí fecha o colchete. Então eu falo para o pessoal, aplica essa forma que você faz uma grande reportagem. Então, para não ser demagogo, eu vou explicar logo o que é isso aqui, que é quase que uma brincadeira. Então, uma grande reportagem seria o quê? BC mais BF, quer dizer, tem que ter um bom começo e um bom final. Tem que ter um bom começo, porque a reportagem disputa espaço com outras reportagens, seja na revista, seja na televisão. Porque se a reportagem tiver um mau começo na televisão, você troca de canal. Na internet. Se é na televisão, na revista, ele passa para outra. Então tem que ter um bom começo para segurar o leitor logo, né? E tem que ter um bom final, porque a reportagem não pode acabar por morte súbita. Ela tem que terminar no alto, com aquela sensação que a gente tem no cinema, quando está vendo um bom filme e o filme acaba. A gente fica preso na tela enquanto está correndo aqueles nominhos lá. Pô, podia continuar mais um pouco. E quer ver o Tão bom que próximo estava. daquele, né? E quer ver o próximo daquele autor. Então, tem que ter um bom final por isso. Aí tem que. O que que põe no meio? No meio põe T vezes T'. T é trabalho, T' é talento. Tem que pôr o trabalho que for necessário para conseguir compor aquela história. E todo o talento que tiver, aplicar naquele trabalho. E na potência N. Qual é a potência? Quanto de trabalho e quanto de talento? Potência N. Pessoal que sabe matemática sabe o que é a potência N, mas dizem que a Rainha Elizabeth tem
tem um carro, não sei se ela dirige ainda, mas tem um carro, foi feito especialmente para ela, e que tem um motor que não para, não encrava em obstáculo nenhum. Ela pode atravessar um rio, passar numa lama, subir numas pedreiras, pode até subir muro, que não para em lugar nenhum, porque o inglês não aceita a possibilidade de sua majestade ficar encravada na lama. E descer, sujar o pé lá para empurrar o carro. Então, o carro dela não para em lugar nenhum. Então, sempre a curiosidade, qual é a potência do carro da rainha? Alguém perguntou para ela, ela disse, a potência necessária. Então, a potência N é essa. A forma é essa. Essa é a capa do livro, né? Realidade Revista, a história e as melhores matérias da revista que marcou o jornalismo e influenciou as mudanças no país. Né? Que ele escreveu com o José Carlos Marão. Por que que influenciou as mudanças do país? Que mudanças? É, boa pergunta, né? A realidade cai assim dentro de circunstâncias históricas muito especiais. Que ano nós estamos falando? Década de 60. Final da década de 60. Os anos 60 aconteceu tudo no mundo. Os Beatles, a pílula, a libertação da mulher, a discussão do celibato dos padres, movimento de estudante, né? Discussão do divórcio que tocou. Divórcio, casamento, sexo, a mulher, o orgasmo, a palavra orgasmo começou a aparecer. Racismo. Racismo, tudo entrou em discussão na década de 60, o mundo estava fervilhando. E a realidade cai em São Paulo dentro dessa calha, né? E reflete essa mudança que vem do mundo todo e também procura ver no Brasil o que está mudando. Então ela se torna um espelho da mudança que vem de lá e também reflete, né, para outros as mudanças que tem aqui. Então ela tem uma circunstância histórica muito especial. E teve assim, ela teve audiência suficiente para influenciar algumas mudanças, né? Algumas coisas. A realidade ajudou a influenciar no comportamento brasileiro. Tanto que o Milor Fernandes, quando se refere àquela época, diz que se trata da geração realidade. Era uma geração que contestava tudo, né? E hoje a gente viu que nem tudo, né? Tem tanta coisa para contestar ainda hoje, né? É, para mim, acho que o momento mais dramático, talvez, uma reportagem é se aproximar da primeira pessoa que você vai tirar algum tipo de informação, né? Ou das pessoas. É, eu acho esse um comportamento, um segredo que muitos repórteres têm. Aquela moça ali, de novo, ela é mestre de chegar e perceber, quer dizer, não olha você, ela olha você lá embaixo, né? Como é, você tem a referência assim, de qual personagem que foi importante em uma reportagem? Como é que você se aproxima, ou daquele ou de outros? Quer dizer, qual é o seu negócio? Você coça a cabeça. O Aldalho Dantas falou que você é o Zé Palmito, que você tem o jornalismo caipira. Né? É esse o seu segredo? Chegar a caipira, né? Com a mãe. Como é que se aproxima das pessoas? Olha, eu sou um fruto da revista Realidade. Eu digo sempre que, talvez até eu mude esse conceito, pensando agora na Natália, mas eu sempre digo que o repórter não é um lobo solitário, não é um herói, não é um vingador. Na imprensa tradicional, ele trabalha dentro de uma estrutura. Ele tem a redação, ele tem a chefia de reportagem, ele tem os editores. Então, no caso da Realidade, então a gente tinha muita influência da redação, do editor-chefe, do editor de texto, que era o mesmo Sérgio de Souza, que trabalhou com ela, que era uma figura fantástica, quase assim, mítica da imprensa brasileira, né? Dom Quixote. Mas então eu digo que o repórter não é um lobo solitário. O repórter que pensa que o trabalho dele é de lobo solitário, ele acaba só sendo um solitário. Mesmo no caso da Realidade, então, o que havia era um conceito básico de que nenhum repórter de Realidade escrevia sobre algo que ele não entendesse. Então, tinha o que se chamava lá a vivência.
O repórter tinha que vivenciar o assunto que ele estava, sobre o qual ele ia escrever. E se ele não tivesse uma vivência suficiente, quando ele escrevesse, o texto era recusado por falta de segurança. Percebia-se que o texto estava manco. Então, eu vou dar um exemplo de uma reportagem que eu acabei não fazendo, na realidade, porque a vivência não foi possível. Porque foi numa reunião de pauta, foi escolhido para mim fazer uma reportagem assim. Veja como é difícil ser um preto em São Paulo. E para eu fazer essa reportagem, eu tinha que virar preto. Eu tinha conseguir que a minha pele ficasse preta, que eu ficasse preto, de cor preta. Então fui atrás de dermatologista da USP, um homem cheio de fórmulas e tal, que arranjou um jeito de me dar umas injeções para estimular a melanina do meu corpo para aparecer que eu ficava preto. Aí 2, 3 meses de luta com esse professor não resolveu nada. Aí fui para um outro também, dermatologista, que achou uma fórmula de banheira. Eu ficava numa banheira assim, cheia de sais e permanganatos e tal, aquela sopa escura. Eu ficava deitado lá horas e horas para ver se aquilo impregnava. Olha, nenhum dos dois sistemas deu certo e eu não fiz a reportagem porque eu não pude ter a vivência. A última esperança foi me maquiar de preto, mas aí eu não segurei. Você sai maquiado na rua, a hora que começa a escorrer a maquiagem na cara, o nego fala, o que esse viado está fazendo? Mas não tinha um repórter preto, Zé? Pois é, aí... Mas a graça estava, né? Alguém que fosse branco... Essa era a matéria. Que visse a diferença. Porque o preto já nasceu levando surra. Para ele estava tudo normal, né? Mas essa reportagem acabou sendo feita nos Estados Unidos porque o Sérgio de Souza, que era meio acriolado, é meio bugrado, aqui no Brasil ele passava por branco, mas nos Estados Unidos ele é preto. Então ele foi para os Estados Unidos com um fotógrafo preto, aí pronto, virou preto e fez a reportagem lá. E saiu uma reportagem lindíssima, mas claro que não teve o mesmo impacto de se um branco aqui virasse preto, né? Porque o contrário já tinha acontecido. O preto. Perguntaram para o Wilson Simonal. Simonal, como é a vida de preto? Eu falei, é dura. Eu sei porque eu já fui. Você já ficou empacado, né, ao entrevistar alguém, quer dizer, não conseguiu o que você desejava, não conseguiu sair a matéria? O repórter é muito vaidoso. Eu estava num dia num seminário interno da Globo, aí perguntaram assim, ó, o que que leva um jornalista a trabalhar numa zona de risco, como a cobertura de guerra, ou lá no Rio de Janeiro, aquele negócio lá. Falei assim, ó, um pouco é vaidade, um pouco ambição profissional, ele quer subir na carreira. Um pouco é falta de juízo. E muito essa consciência que o repórter tem de que ele tem que melhorar o mundo. Então ele tem que estar onde as coisas estão acontecendo, seja para protestar contra o que ele vira ali de crueldade, de exagero, de abuso de poder, seja político, econômico, militar, para denunciar isso, seja como uma testemunha da história. Mas, então, ao mesmo tempo que o repórter é vaidoso, é traço da personalidade dele, ao mesmo tempo ele tem que ser muito humilde. Ele tem que chegar num assunto confessando para si próprio a sua total ignorância. Ele tem que começar do zero. Ele tem que ir levantando o assunto da primeira raiz. E aceitar que ele não sabe nada. Porque o repórter que pensa que vai para a pauta sabendo, ele se torna um articulista pedante, mas nunca um repórter. E tu, você, Natália? Na verdade, eu ia falar... Eu recebi recentemente um e-mail
de um tio meu que é especialista em Guaranis, né? Está acontecendo uma questão séria ali no Mato Grosso do Sul. E aí ele conversou com alguns jornalistas, aí eu falei, o que, que você achou deles? Ele falou assim, olha, esse tem uma palavra em Guarani que eu não vou saber falar em Guarani, mas significa não ouve. Né? Uhum. Enfim, obviamente comentando que aquele é um jornalista que não ouve. Jornalista que não ouve não é repórter. Então, ainda que importante... possa haver repórter surdo, eu conheci um. E analfabeto. O analfabeto é a maioria. Não. Não, mas tinha um jornalista muito importante e surdo. Só que ele era suficientemente inteligente para buscar outros caminhos de observação. Né? De observação e de estar aberto para o que você vai ouvir. Você tem que ouvir. E você estando aberto para ouvir, as pessoas vão falar com você. Pode ser um ex-torturador, pode ser uma pessoa que é o líder de um movimento, pode ser um político. Você vê que a boa reportagem é a reportagem que o jornalista, o repórter, parou para ouvir. E parou para ouvir dando, justamente mostrando ou assumindo para si mesmo que não sabe nada e que a pessoa que está falando pode ser a pessoa mais humilde do mundo, sabe mais daquele assunto do que você. Qual a importância do furo hoje? E, quer dizer, tu até fala uma frase que eu acho muito interessante pegar, porque eu acho que essa é uma mudança importante. Para vocês é importante, a lógica muda, não é importante o furo. Para esse tradicional, é importante é o furo. Para essa nova, não sei como a gente pode chamar, esse novo jeito de fazer atores, as coisas, o que é importante é espalhar. É, né? Exatamente. Nesse mundo em que você tem... E outra coisa, todo mundo fala inglês, independente de para onde é. Estou falando ali no Wikileaks. Independente de para onde é. Eu sou brasileira, mas eu me comunico em inglês com, enfim, pessoas da Rússia, da Islândia, enfim. Né? Então, há uma língua comum também. Essa possibilidade de você se comunicar bem e rápido com qualquer pessoa do mundo multiplica o poder de uma história incrivelmente. Então, vou falar, por exemplo, de Belo Monte, que é uma coisa que você fez uma matéria recentemente. Belo Monte é de interesse, não é só para o Brasil. Né? Belo Monte é uma coisa muito fundamental na Amazônia, que é a última maior floresta do mundo. E tem muita gente interessada no assunto. Então, você fazer uma coisa sobre Belo Monte, você tem a possibilidade de espalhar ela para muitos lugares. Há interesse, há essa possibilidade física. Nesse sentido, a coisa do furo é complicada. E, no entanto, o modelo econômico do jornal é o furo. O que o jornal vende? Notícia. Quer ser o primeiro. Ele vende, né? Ele troca dinheiro por falar, nós temos o exclusivo. Mas é uma coisa nova isso que está acontecendo. O Wikileaks ele fez, no lançamento do Cablegate, dos documentos da embaixada, uma aliança que nunca tinha sido feita. Então, ele juntou alguns maiores jornais do mundo, o Der Spiegel, o Le Monde, o New York Times e o Guardian, para juntos trabalharem numa história e concordarem de lançarem todo mundo junto. Isso foi difícil. Eu estava ali nos momentos finais, eu acompanhei, porque no dia anterior, eles estavam desesperados. Um queria muito ser o primeiro a dar esse furo. Porque essa é a lógica, né? Porque essa é a lógica, essa é a lógica deles. Isso por uma questão de natureza. As pessoas foram forjadas a acreditar naquilo. Quer dizer, esse mundo. É a história do elefante com os escorpião. Não, a relação do Wikileaks com os veículos é bastante complicada por isso, porque, também, assim, porque o jornal quer dar o furo. Então, às vezes, os jornais falam, o Wikileaks é só uma fonte, não é jornalismo isso, e tal. E não é bem assim. É um ator novo, né? E a lógica é outra, né? A lógica é que o máximo possível de gente saiba ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Então, no final nesse jogo, dentre aqueles jornais, no final, quem vazou, porque foi uma história engraçada, o Der Spiegel deu um dia antes do que era o combinado, e falou, não foi um erro aqui do nosso diagramador que publicou e depois retirou do ar. Mas já tinha dado furo, entendeu? Claro. Marcou, né? Para o Wikileaks, tudo bem que foi Der Spiegel. Depois todo mundo foi atrás. O legal foi que foi todo mundo. E eles continuam usando esse modelo, né? Tentando trazer essa lógica da colaboratividade para um mercado muito competitivo. Para ti, Zé Milton, o furo foi uma coisa importante? Furo? Furo. Ah, furo é, sim. Se o jornalista perder a sensação de busca do furo, ele está fora. E o que é um furo para ti? O furo é o seguinte, né?
O camarada chegou na banca de jornal, que era de um judeu. Aí ele cobriu o cara de porrada. Falei, pô, o que você está fazendo com ele? Falei, pô, esse aí, esse povo aí que matou Jesus Cristo. Ele falou, oh, isso foi há 2000 anos. Falei, mas eu fiquei sabendo hoje. Então, o furo é essa impetuosidade de dar notícia em primeira mão. Né? Essa é a essência do repórter. Né? Qual foram os maiores erros de vocês? O maior erro de cada um? E depois eu queria perguntar se vocês acreditam que existe reparação no jornalismo. Olha, o maior erro que eu fiz, fazendo uma reportagem do Globo Rural sobre vaca de leite, olha, tem um problema com vaca de leite que é um problema que me incomoda muito. Que é o seguinte, a vaca de leite, sendo de raça pura para produzir leite, só interessa a fêmea, a bezerra. E o bezerrinho é sacrificado no dia que nasce. Agora, você pega uma criação de vaca que tem 3 mil vacas e que nascem 3 mil bezerros, sendo 1.500 machinhos, e esses são abatidos no primeiro dia, apauladas. Essa imagem, evidentemente, a gente nunca conseguiu. Mas aí, eu com aquela manha, que eu gostei disso aí, né? Consegui que um pirueiro de gabiru, gabiru é o machinho do gado de leite, né? E o pirueiro, você que tem uma van, ele passa nas fazendas recolhendo os machinhos para ele matar por uma fábrica de linguiça clandestina. E o camarada, eu consegui dobrar o camarada, ele deixou filmar. Então, uma cena patética, que afinal foi até mal aproveitada, porque o pessoal do Globo Rural, na hora da edição, teve o bom senso de não mostrá-la em toda a sua crueza, mas foi o suficiente para a polícia cair em cima do camarada e destroçar a vida dele, a família dele, sabe? Então, foi o maior erro que eu fiz. É, consegui a confiança de uma fonte e depois, com a minha publicação, decretar a desgraça dessa fonte. E um amigo dele me ligou e falou, ó, Zé Milton, se cuida que esse rapaz vai te matar. Porque o que você fez com ele não se faz. Eu falei, ó, veja com ele como que eu posso reparar isso. Aí ele foi falar com o rapaz, um mês depois o rapaz me ligou. Olha, Zé Milton, vamos conversar. Aí a gente conversou, ele compreendeu a minha situação, a vida dele que tinha dado uma desmoronada, se organizou de novo e ele me perdoou, felizmente. Mas foi o maior erro que eu pessoalmente cometi. E você já teve algum erro ou ainda não? Não, eu já tive vários erros, mas nenhum assim... Dramático. Nenhum dramático. Tem um... Mas é que é uma coisa que é bom eu falar, porque quem está começando na profissão acontece muito, e acontece, mas é bom tomar muito cuidado, assim, perder gravação, né? Teve uma entrevista que a Caros Amigos fez, que a gente organizou, que foi com o Paulo Vanzolini, uma entrevista muito bacana. E ele já era de idade avançada, recebeu a gente na casa dele, então foi um monte de entrevistador, né? Ficamos conversando com ele por horas e horas, e eu era responsável por gravar. Chego na redação, todo mundo contando, a entrevista foi fantástica, Sérgio, ele falou isso, ele falou aquilo, Sérgio, cadê a gravação? É irreparável. O que aconteceu? Acabou, é irreparável. Aquele momento único de conversa com aquela gravadora. O gravador não funcionou. Não, não sei o que aconteceu. Provavelmente eu não apertei o botão. Não. Que é coisa de jovem jornalista. É bom ficar ligado, mas acontece. Agora, é irreparável. Aquele momento se perdeu.
Eu não sei se quando tu estava na faculdade, antes de ser expulso, Zé Hamilton, se tu já tinha esse papo na tua época ou não, mas na minha já tinha, que o jornalismo tinha acabado, a reportagem morreu, não tinha futuro. A Natália com certeza ouviu isso milhares de vezes. A própria internet, disseram, a internet é texto curto, curtinho. Ninguém lê na internet. Quando eu nasci, a reportagem já tinha morrido. Futuro. Então a pergunta é, a reportagem tem futuro? Então, é o seguinte, ó. O repórter, a reportagem, vai existir sempre. Pode mudar o veículo. Antes era predominantemente na imprensa escrita, depois passou para a televisão, para a rádio. Agora pode ser para a internet. Amanhã ainda vão inventar outra coisa. Pensando nisso, eu acho importante as pessoas entenderem que a reportagem é uma paixão, né? A reportagem é uma paixão que não acaba. Mas não é só uma paixão, muchacha. É uma necessidade social. Sim, uma necessidade social. Sim, mas que as pessoas querem fazer, além de porque é necessário, porque elas amam isso, né? Todos nós aqui. Tá bom, então. É isso aí. Muito obrigado, Helene Brum, Natália, Zé Hamilton. Esse foi um programa da série Repórter, do Jogo de Ideias, direto da Sala Itaú Cultural, em São Paulo. A gente fica por aqui, voltamos com outro programa, sempre falando de algum tipo de produção cultural e artística no Brasil. Até lá.